Hoje é o Dia Nacional dos Animais. Hoje o Cantinho Selvagem vai trazer uma série de vídeos de várias espécies animais aqui do nossa fauna. Já senta o dedo no like, se inscreva no canal aqueles que não são inscritos e vamos acompanhar essas imagens maravilhosas. Lembrando para vocês que o lema é conhecer para preservar. Conhecendo a natureza, desperta-se em nós aquele sentimento de preservação ambiental.